O dia está chegando ao fim. Antes de dormir, respire fundo, acalme sua mente e entregue sua noite a Deus. Vamos orar juntos? Senhor, obrigado por mais um dia. Entrego a Ti todas as minhas preocupações e descanso em Tua paz. Perdoa os meus erros, fortalece minha fé e renova minhas forças. Que minha mente e meu coração encontrem descanso em Ti. Abençoa meu lar, minha família e todos aqueles que amo. Que Teus anjos guardem o meu sono e me despertem para um novo dia cheio da Tua graça. Em nome de Jesus. Amém. Durma em paz, Deus está cuidando de você. Tenha uma noite tranquila.